O anúncio feito pela Agência de Defesa Agropastoril, a Idaron, em prorrogar, então, o calendário de semeadura, o plantio da soja, até o dia 20 de janeiro deste ano, fez a total diferença no resultado final da safra 2023-24 aqui no estado de Rondônia. A medida foi adotada em consonância com o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, com uma das alternativas para reduzir os efeitos do El Niño nos mais diversos setores sociais aqui do estado de Rondônia. O reflexo dessa decisão é positiva e a ponto de se confirmar que Rondônia vai conseguir encerrar a safra atual com 100% de área de soja plantada e colhida, mantendo então o resultado semelhante ao da safra anterior. Muito bem, uma decisão bem tomada, né, do Idaron e do governo do estado de Rondônia, da pasta que cuida da agricultura do estado de Rondônia, em ter prorrogado essa janela de plantio do soja para que todos pudessem plantar, né, a soja e Rondônia manter, né, com a produção de soja em alta. Rondônia que vem aí se destacando também nacionalmente na produção de soja no Brasil. E esse foi o nosso direto da redação